Começa a marchar aí no seu lugar. Começa a marchar aí no seu lugar. Só marchando, por favor. Vai marchando aí no seu lugar. Vamos lá? Vai. Vamos lá. Na hora certa. Na hora que eu disser agora. Todo mundo vai levantar a voz. Vai dar um garoto mais alto que puder. Nós não temos trombetas aqui. Mas nós temos as nossas vozes. Mas nós temos uma vontade de adorar o Senhor, amém? Nós temos a vontade de servir de todo o coração. E nós queremos que no momento que essas vozes soarem, as barreiras virão a cair por terra, as muralhas virão a cair por terra, aqueles impedimentos que tentaram se levantar já caíram por terra. Passando a sua voz, você vai gritar. Eu não digo para fazer um momento normal, não. Você gritar para Jesus. Vai marchando aí, vamos lá. Vai marchando aí. Vamos marchando. Marcha para Jesus e Silvia Rápolis. Marcha aí, igreja. Aê. Confessará ao Senhor, todo o joelho se dobrará, mas aquele que a ti escolheu. Levante suas mãos e declare o mais alto que você puder. Toda língua confessará ao Senhor, todo joelho se dobrará, mas aquele que a ti escolheu, tesouro maior terá. Então